Vamos lá. Começou. Bom dia, caros professores. Estamos aqui mais uma vez com vocês para mais um ATPC. Lembrando que este é o segundo, né, desta nossa grande aventura virtual. Estamos aqui, eu e a professora Thais. Vamos trabalhar um pouquinho com vocês hoje sobre aquela atividade que nós deixamos na semana passada. Vamos retomar aquela atividade. Vamos falar das habilidades essenciais para o primeiro bimestre e vamos encomendar outra atividade para vocês, já usando a habilidade do segundo bimestre, ok? Tá com a palavra, passa a palavra, Thaís. Bom dia, pessoal. Espero que vocês tenham tido uma ótima semana, que hoje seja uma manhã bem tranquila, de aprofundamento dos aprendizados e que nós possamos aí compartilhar experiências. A Rosi e eu temos uma pauta a seguir. Já já vou compartilhar minha tela e em nome da Rose, em meu nome, gostaria de agradecer àqueles que colaboraram, que enviaram as questões. Nós vamos começar a pauta por aí. Eu vou compartilhar agora minha tela com vocês. Só um minutinho, que demora um pouquinho para aparecer. Assim que aparecer, nós vamos começar, tá bem? Vou esperar um pouquinho aí. Existe um delay entre celular, notebook. Então, vamos lá. Essa aí é a nossa tela inicial. O ATPC será feito, como na semana passada, pela Rose e eu. E aí, a nossa data de hoje. A nossa pauta será a seguinte: a retomada da videoaula da professora Márcia Plana. E o comentário dos aspectos avaliados pelos professores que participaram, a relação entre os eixos e as habilidades essenciais, os cursos disponíveis para aprofundamento de estudos sobre BNCC, a articulação de atividades relacionadas tanto às aulas do Centro de Mídias quanto a todo esse material aí que o aluno tem, que nós conversamos um pouquinho quais são na semana passada. E, por fim, os informes gerais. No primeiro momento, nós vamos fazer a retomada da videoaula da professora Márcia. Gostaria de agradecer novamente a professora Márcia Plana, da Escola Estadual Olavo Hansen, que com todo amor e carinho nos cedeu a aula dela, ela mostrou para mim e para a Rose. Nós amamos e pedimos se podíamos utilizar e falar o nome dela, né? E ela cedeu gentilmente, com todo amor e carinho, permitiu que nós postássemos no YouTube para que todos tivessem acesso. Então, muito obrigada, Márcia, e parabéns pela excelência do seu trabalho. A primeira pergunta era a seguinte: descreva a sequência utilizada pela professora e opine se você mudaria essa sequência conforme a necessidade dos seus alunos. Uma professora, intitulada MB, nós optamos por não colocar os nomes, né, por uma questão. Há pessoas que não gostam, e ela fez o seguinte comentário sobre essa pergunta. Ela disse que a professora começa com a leitura do título da notícia, que apresenta as habilidades que serão trabalhadas e quais as características da notícia, assim como os elementos constitutivos do gênero. Diz que a professora faz uma explanação de forma clara, detalhada, com exemplos desses elementos, e esclarece quais são os meios de circulação da notícia e como se trata de um texto midiático. Ela apresenta a atividade, no final, que dialoga com o conto do Machado de Assis, a ser realizada pelo educando. Ela diz que a professora pôs data para entrega, endereço eletrônico para entrega e que finalizou apresentando as referências utilizadas na aula. Ela não disse se mudaria nada, mas dá a entender, pela quantidade de elogios que ela elenca, que ela gostou e que utilizaria o mesmo plano de aula. Uma segunda professora disse assim: que a professora Márcia Plana iniciou a aula com a leitura de uma notícia de relevância social, pois atinge os interesses de um grupo de alunos que conhece alguém ou que fará inscrição para o Enem de 2020. Depois, ela analisou as características específicas do gênero notícia. De acordo com essa professora, ela acredita que a professora Márcia deveria direcionar o público-alvo, ou seja, para quem ensinar.
os alunos de que série do ensino médio a que aluno se destina a essa atividade. Ela diz que acrescentaria uma explicação maior da função da linha fina, sobre o subtítulo, sobre o título. Esse último encontramos em vários jornais, pois a linha fina pode ocorrer também acima do título. Ela disse que ela abordaria também a análise dos discursos direto e indireto, que são utilizados para dar maior credibilidade ao leitor e ainda contribuem para dar mais informação do fato apresentado. Ela diz que ela mudaria a sua proposta de produção de notícia. Ela diz que, ao invés de apresentar 3 contos de Machado de Assis, ela apontaria apenas um e faria a leitura do mesmo. Contudo, mesmo com as observações daquilo que ela mudaria, ela acredita que a aula da professora Márcia foi extremamente pertinente e muito bem explanada. Então, olha que interessante, cada um tem um olhar. A primeira professora dá a entender que utilizaria exatamente como a aula estava, e essa professora faria adequações. E é esse olhar que nós temos que ter, de que as habilidades e todas as atividades compartilhadas entre os pares, que é a nossa proposta com vocês de compartilhar atividades, elas têm que ser revistas partindo daquele ponto do seu alunado, porque às vezes o alunado de X professor não é igual ao do professor Y. E isso é importante. Imagino que essa segunda professora tenha tido esse olhar. Para o meu público, eu necessitaria fazer determinadas intervenções. Obrigada aí às duas que colaboraram. Certamente elas estão se reconhecendo aí pela abreviação do nome. A segunda pergunta pedia para descrever quais eixos são fundamentais do ensino da língua portuguesa e que estão reconhecidos aí na aula da professora. Então, dos 4 eixos que a professora Rosimeire, minha colega aqui, falou na ATPC passada, daqueles 4 eixos fundamentais, que são a base do ensino atual de língua portuguesa, quais, né, cada um reconheceu? Selecionamos aqui 2 respostas. Eu vou ler as duas simultaneamente, porque vocês vão perceber que elas colocaram a mesma resposta. Então, elas colocaram que teve a leitura, uma colocou como procedimento de leitura e a outra leitura e escuta, né? As duas colocaram oralidade, a produção escrita e a análise linguística ou semiótica. Então, olha que bacana. A professora Márcia conseguiu, no plano de aula dela, baseado nas habilidades para aquela turma que ela formulou a atividade, para aquela idade e série, ela conseguiu contemplar os 4 eixos de língua portuguesa. Agora, eu passo a palavra para minha colega Rose, que ela vai dar continuidade com a próxima questão. Rose? Muito bem, pessoal. Então, vamos continuar? Vamos falar das outras questões. Porém, antes, eu vou mostrar para vocês aqui um quadro, né? Eu coloquei como título A Importância dos Eixos para o Desenvolvimento das Habilidades. Por quê? Porque não há como nós trabalharmos os eixos, desenvolvermos essas habilidades em língua portuguesa sem trabalharmos os eixos. E eu coloquei aí uma imagem representativa para cada um dos eixos. No primeiro, nós temos aqui mesmo. Quem quiser escrever no chat, pode escrever, né? Leandro Karnal. Quem é que não gosta do Leandro Karnal? Quem não gosta de ouvir esse cara falar, né? Por mim, eu ficaria um dia inteiro, dia, semana, só falar, porque trabalha muito da outra. O que nós não podemos esquecer é que toda essa virtuose de oralidade que ele tem, né, tudo isso tem um fundamento, né? Ele conseguiu, né, adquirir toda esta boa oralidade, toda esta boa oratória com muitos esforços. Então, a gente percebe na fala dele que não é uma fala de senso comum, é uma fala bem fundamentada, é uma fala de uma pessoa de muitas leituras. Então, o Leandro Karnal, ele nos ensina e consequentemente, também vamos ensinar aos nossos alunos que, para ter uma boa oralidade, né, para falar bem em público, para se apresentar bem oralmente, é preciso também ler muito, obter muitas informações e sair sempre do senso comum, ok? Na segunda imagem, nós temos a Mafalda aqui. A Mafalda, ela é maravilhosa, né? E ela diz o seguinte para o coleguinha dela aí: olha, viver sem ler é perigoso.
te obriga a crer no que te dizem. Então, o que ela está nos ensinando? Né? Aí, para o eixo da leitura, eu coloquei esta imagem, nesta charge, e a Mafalda está dizendo que quando a gente não lê, né, a gente está arriscado a acreditar em tudo que as pessoas nos dizem. Ou melhor, quando a gente não lê e não entende o que lê, nós estamos arriscados a ser enganados constantemente. É bem isso. Na terceira imagem, vocês têm aí duas mãos digitando. É, quando você busca... Eu achei uma coisa muito interessante que eu gostaria até de comentar com vocês. Quando você busca alguma imagem sobre escrita na internet, você acha muito, assim, milhões e milhões de imagens de pessoas escrevendo à mão. Mas hoje em dia, nós praticamente não escrevemos mais à mão. Hoje nós digitamos muito, o tempo todo. Eu acho que se eu for escrever à mão, eu nem tenho mais tanta habilidade assim para escrever à mão. Então, eu prefiro digitar, que é melhor, né? Então, aí nós temos o eixo da escrita. E na quarta imagem, nós vamos ter aí um quadro do René Magritte, né, que é um pintor francês, né, e ele diz o seguinte, né, que isso aqui não é um cachimbo. Né? Está escrito aí em francês que isso aqui não é um cachimbo. Aí muita gente discute, mas é um cachimbo? Sim, é um cachimbo. Nós estamos apresentar aí a questão da semiótica, porque a semiótica, ela trabalha com a questão das representações. Como é que nós representamos os nossos pensamentos, as nossas ideias, os nossos sentimentos? Né? Muitas vezes nós grafamos, nós pintamos, nós moldamos, nós criamos formas representativas do nosso pensamento. Então, o que o Magritte fez aí, na verdade, não é um cachimbo mesmo, mas é a representação de um cachimbo. Para nós termos uma ideia de como trabalhar a semiótica, que muitas vezes a semiótica, ela traz muitas representações, e quanto mais visão de mundo, quanto mais ampla for a nossa visão de mundo e a visão de mundo dos nossos alunos, melhor ele vai conseguir reconhecer e dialogar com todas essas imagens, com todos esses signos, com todos esses símbolos que eles encontrarem por aí, ok? Vamos caminhar mais um pouquinho. Passando. A terceira questão dizia o seguinte, né? Nós passamos quatro questões para os professores. Gente, até no dia 11, só 26 pessoas tinham preenchido, tinham feito a lição. Nós tivemos praticamente 250 pessoas no ATPC. Onde estão as outras atividades? Né? Esperamos, né, que até o momento as pessoas ainda entrem lá e façam a atividade. É um exercício bastante interessante sobre aquilo que nós tratamos no ATPC anterior. Né? Então, a terceira questão vai dizer o seguinte, relate como cada eixo trabalhado foi explorado durante a aula da professora Márcia. Eu também estou aqui, né, dirigindo os meus agradecimentos à professora Márcia, que sempre foi nossa parceira. Desde que eu entrei no núcleo em 2012, né, eu já reparei um diferencial na professora Márcia, e ela sempre tem estado conosco, sempre tem colaborado conosco, e é assim uma parceira e tanto em todo o nosso fazer pedagógico lá no núcleo. Tá, Márcia? Muito obrigada, viu, Márcia? Aí nós pegamos de um relato de uma professora, tá, que eu preferi colocar de maneira anônima, né? E diz o seguinte, a professora contemplou os quatro eixos, deixa eu olhar aqui, espera um pouquinho, ok. A professora contemplou os quatro eixos, pois os alunos ouviram a leitura da professora e depois leram os contos, né? Isso aí, a leitura. Puderam escrever uma notícia escrita, né? Um trabalho de escrita, fizeram a exposição oral a partir dos questionamentos da professora e, ao elaborar a atividade, a oralidade, utilizaram a análise linguística para produzirem a notícia e tiveram contato com a semiótica quando foram enfatizadas, né, a imagem e a legenda. Tá? Então, nós percebemos aí que a professora que respondeu essa pergunta, ela assistiu à aula,
e ela conseguiu, né, diagnosticar na aula a presença dos quatro eixos, que é da oralidade, da leitura, da escrita e da reflexão linguística junto com a semiótica. Então, ela conseguiu reconhecer esses quatro eixos na aula da professora, tá? Porém, com algumas particularidades, né, que pouco a pouco nós vamos fazer se entender. Tá? Vamos para a segunda resposta. A segunda professora diz o seguinte: leitura e explicação, diz que a professora Márcia fez a leitura e explicação de cada característica do gênero notícia, a análise linguística através das observações, sobre a linguagem formal e verbo no tempo presente, no título da notícia e, ao final, novamente a sugestão de leitura de um conto e transformá-lo através do auxílio de uma tabela em uma notícia. Tá? Nós transcrevemos, pessoal, as respostas das professoras tal qual nós encontramos lá no formulário. Tá? Então, nós percebemos, né, que a professora também, ela reconhece o eixo leitura, ela reconhece a análise linguística, tá? E ela reconhece também o trabalho com as características do gênero. Tá? Mais adiante, nós vamos falar um pouquinho mais sobre as respostas das professoras e sobre o que nós estamos trabalhando. O importante é nós pensarmos o quê? O trabalho com os quatro eixos, eles precisam estar muito claro dentro da nossa cabeça. Tá? Nós estivemos num seminário, há 2 anos atrás, eu e Valéria, com os professores Joaquim Dolls e o Bernard Schneulin. E o Joaquim Dolls, ele foi muito enfático na sua fala, né, quando ele disse que o quê? Que o professor, a partir daquele momento, o professor, ele não é mais simplesmente um dador de aula. Ele é um arquiteto didático. Ele é um engenheiro didático. Então, quando nós forçamos para que vocês entendam perfeitamente esses quatro eixos, para que vocês entendam a construção de uma aula, que ela precisa ser sequencial e gradativa, até chegar no objetivo daquela habilidade prevista por mim, né, que é o meu objetivo no aprendizado dos meus alunos. Eu tenho que ter um ponto de partida e um ponto de chegada. De onde eu parti, os meus alunos não conheciam tal habilidade. Meu ponto de chegada, os alunos têm que conhecer essa habilidade. Como é que esse percurso acontece? Percurso acontece abordando, cavalgando lentamente pelos quatro eixos, tá? Para eu alcançar a objetividade da minha aula e a contemplação total da habilidade que foi proposta. Nós percebemos, né, eu li todas as respostas de vocês, as 26 que eu encontrei até ontem à noite, então eu li todas as respostas e eu percebi que nós temos professores que têm muita clareza desses quatro eixos, mas nós ainda temos alguns professores que ainda essa questão dos quatro eixos está ainda um pouco difuso, né? Um pouco assim, nublado, né? Não está totalmente claro. Então, é importante que esses quatro eixos fiquem absolutamente claros, senão eu não vou ter como construir as aulas para os meus alunos. Principalmente agora que isso está sendo exigido de mim e estou em trabalho remoto, né? Eu estou distante dos meus alunos. Então, a minha aula ela precisa ser muito mais clara do que era no momento em que eu estava presente com os meus alunos. Ok? Então, vamos para a quarta questão, Thaís, por favor. A quarta questão dizia o seguinte: a atividade proposta pela professora ao final da aula pode ser considerada como pertencente ao eixo da escrita? Explique. Numa primeira resposta, né, que eu captei lá aleatoriamente, viu, gente? Eu não fiquei escolhendo. A professora disse que sim, pois os alunos terão que ler o conto, apropriar-se dos elementos da história, transpor para o gênero solicitado e, como produto final, terão que escrever uma notícia com esses exemplos.
Eu achei que essa professora assim, foi muito clara. Ela entendeu perfeitamente a proposta. E isso é importante, porque quando eu, como professora, entendo e tenho clareza daquilo que me foi proposto, tá? É muito mais fácil eu passar com essa clareza para os meus alunos. Ela disse, simplesmente sim. Os alunos serão que leram o conto do Machado de Assis, um dos três lá que a Márcia propôs, apropriar-se dos elementos que, se eles não se apropriarem da história, da narrativa, eles não terão como escrever essa notícia. Então, eles vão ter que se apropriar dos elementos da história, né? E, ao final, terão que escrever como notícia. Eles terão que lembrar lá da aula da professora de todos os elementos da notícia que a professora trabalhou com eles. Tá? Então, é um trabalho mental bastante de muito fôlego, tá? Bastante complexo para os nossos alunos. Eu achei muito interessante essa proposta da professora por este motivo. Tá? Pode passar mais uma, vamos ver mais uma resposta. Ela diz que sim, essa professora. Ela propõe, né? A professora Márcia propõe uma produção textual do gênero notícia e ainda contempla o eixo leitura, pois o texto produzido tem que ser baseado em um conto de Machado de Assis. Então, nós percebemos aqui que a professora entendeu, né? Que os alunos tinham que ler o conto do Machado de Assis e, a partir desse conto, eles teriam que escrever uma notícia. Porém, eu percebo aqui que faltou um pouco mais de clareza, principalmente quando for passar para os alunos, que aquela outra professora teve. O que a professora colocou, a primeira professora? Ela colocou que os alunos tinham que se apropriar dos elementos do conto para depois transpor no outro gênero, que é o gênero notícia. Então, a gente percebe, pessoal, eu estou chamando a atenção de vocês também nessa questão, né? Isso também serve para mim, porque muitas vezes eu escrevo uma coisa, dou para a pessoa ali, a pessoa, o que você quis dizer aqui? Né? Era a Valéria, agora é a Thaís, né, Thaís? Às vezes eu escrevo uma coisa, Thaís, tá claro, Thaís, mas o que você quis dizer aqui? Por quê? Porque eu não sou totalmente clara. E muitas vezes nós temos tanta habilidade com a língua, né, que nós achamos que aquilo está muito claro. E muitas vezes nós esquecemos a quem se direciona e a intencionalidade da nossa proposta, da nossa escrita, e nós escrevemos do jeito que nós entendemos, e não do jeito que o nosso interlocutor precisa entender. Ok? Muito bem, pessoal. Agora é você, Thaís. Passa a palavra. Sim. Vou avançar aqui. Só um minuto que está dando eco. Vou ter que cancelar meu som. Aí. Só um minuto para eu ajustar o som, senão ele dá eco aqui na minha tela. Está dando para ouvir, Rose? Vou avançando aqui. Tá? Então olha só. Nós vamos falar agora um pouco sobre os eixos de integração da BNCC e as práticas de linguagem. Como a Rose disse, nós optamos nessa TPC por reforçar esses eixos, que, na verdade, eles são entrelaçados. Essa imagem aí, um liga, né, no outro, achei bonitinha, mas, na verdade, todos se entrelaçam, não é só nessa ordem que está. Então, começando ali pelo azul, nós temos a leitura, que também é tido como leitura e escuta, a análise linguística, que também é semiótica, a produção escrita ou produção textual e a produção oral. Então, esses são os quatro eixos básicos para o ensino de língua portuguesa nos dias atuais. É isso que a BNCC prevê. Ela começa lá na educação infantil, vai para os anos iniciais, onde os aprendizados da educação infantil são sistematizados, eles começam ali a absorver mais conhecimento, e quando eles chegam no sexto ano até o terceiro, é momento em que eles consolidam todas essas aprendizagens e fazem o aprofundamento. O importante é entender que esses eixos, eles não são isolados.
Por isso que quando nós olhamos as habilidades lá do documento orientador, eles parecem que estão todos juntos, e realmente eles estão. Quando eu dou uma proposta de produção escrita, eu também trabalhei a leitura. O meu aluno também vai fazer análise linguística. E muitas vezes, estando em sala de aula, ou mesmo no formato remoto, nós oralizamos aquilo com eles. Isso é muito comum. Tá? Na próxima tela, a Rosi e eu optamos por dar uma retomada e nós vamos dar pequenos exemplos utilizando as habilidades do documento orientador. Né? Nós pegamos algumas habilidades de cada série, tá bom? Então, a leitura e a escuta de texto, o que a leitura enfatiza? Por que leitura e escuta? Porque diversas modalidades textuais, a pronúncia, a entonação, elas são muito relevantes. Então, quando se diz leitura e escuta, é nesse sentido de fazer uma leitura não só de um texto escrito, mas também de uma apresentação. Então, essa leitura seria esse contato com esse texto, seja ele oral, seja ele escrito, seja ele verbal, seja ele não verbal. Então, o que a leitura e a escuta enfatizam? As estratégias de leitura, que são muito importantes, desde pequenos, né, nós que temos aí do sexto ano em diante, a gente já começa, né, fazendo uma retomada, por exemplo, das narrativas e um aprofundamento. Então, quando eu tenho uma estrutura textual em que eu tenho foco narrativo, personagem, espaço, tempo, enredo subdividido em diversos elementos, eu tenho ali... Quando eu ensino para o aluno que isso tudo existe, ele desenvolve uma estratégia também de leitura. Então, as estratégias de leitura, elas envolvem N questões. Aprender a ler nas entrelinhas, a entender questões semióticas, como as figuras de linguagem. Então, as estratégias de leitura, elas devem permear todo o trabalho de leitura e escuta. O domínio dos conhecimentos linguísticos, né, da escrita, da palavra falada, o significado dessas palavras, e a dimensão sociodiscursiva. A dimensão sociodiscursiva é assim, a intenção é formar um aluno um ser social, um aluno que seja crítico, que saiba se posicionar, então isso vai estar em todos os eixos, inclusive na leitura. Para ilustrar um pouco, nós pegamos aqui, só um minuto que tem uma demora aí para mudar. Nós pegamos um exemplo de uma habilidade do sexto ano, prevista lá nas habilidades essenciais. Está escrito assim: identificar em notícia o fato central, suas principais circunstâncias e eventuais decorrências. Essa é a habilidade. E aí, tem um texto, né? Eu escolhi esse texto, ele é de 2017, mas eu penso que um aluno de sexto ano hoje, com 11 anos, ele assistiu a essa novela. Então, na escolha dos textos, é bacana também você pensar na pertinência para aquela idade, para aquela faixa etária. E eu escolhi essa e eu vou ler para vocês. Sorriso, cantora adolescente que gravou música para a novela do SBT, a cantora Laís Queiroz, de 14 anos, moradora de Sorriso, está se preparando para lançar o primeiro CD. De acordo com o pai, Paulo Queiroz, a gravação da música Close, tema da novela Carinha de Anjo, tem alavancado a carreira da jovem, então, agora com outros passos. A intenção é gravar o CD. A Fátima Leão, cantora e compositora boiana, escreveu uma música para ela que deverá entrar no álbum. A cantora sertaneja Marília Mendonça também se dispôs a gravar alguma canção junto com ela, afirmou ao Sol Notícias. A carreira de Laís começou a decolar em 2015, quando o cantor e compositor Serginho Pinheiro, que é amigo da família, esteve em Peixoto Azevedo, 197 quilômetros de Sinop, onde a jovem nasceu em Uruguaiá. Ela sempre gostou de cantar, desde 7 anos de idade. Serginho escutou, gravou uma música e mandou para o Arnaldo Romano, musical. Ele entrou em contato no ano passado e demonstrou interesse na gravação de uma música para a novela, explicou o pai. A canção interpretada por Laís foi composta em 2005 pelo próprio Sérgio Pinheiro, com autoria com Carlos Sandal e Zé Moreira. Na novela, a versão cantada pela jovem embala o romance do casal Gustavo Larios e a irmã Cecília. Para Paulo, a cantora Mirim deve começar a ganhar ainda mais visibilidade nos próximos meses. O CD da novela está para sair. Quando isso acontecer, ela vai começar a se apresentar em programas do SBT. Ainda algumas conversas com os diretores da novela para que ela grave a música.
em abril deste ano, a Estrela gravou um videoclipe em São Paulo, interpretando a canção da novela. No YouTube já são mais de 5.200 visualizações. Bom, saiu aí, né, no jornal chamado Só Notícias. Então, o que é interessante? Quando você lê uma notícia no sexto ano, voltada para aquele público, a chance de o aluno compreender melhor é muito maior. Se você pega, simplesmente uma notícia mais atual que seja, que tenha mais um teor adulto. Eles ainda são jovens, eles estão ali migrando, né? Estão ali no começo da adolescência. Então, a pertinência desse texto é a idade. E aí, com uma leitura, é possível que ele encontre o fato final, né? Que é aí a carreira da menina, a gravação. E esse texto é bacana porque ele tem as circunstâncias que levaram a menina a chegar a contar. E quais vão ser as decorrências? Aquilo vai ocorrer provavelmente na carreira dela. Esse texto, eu coloquei só o texto, ele não tem uma atividade, mas a ideia é que você aproveite e faça, por exemplo, um link com a atualidade. Eles podem identificar 3 anos depois. O que aconteceu com a carreira dessa menina? Alavancou? Não alavancou? Provavelmente eles conhecem o discurso, porque, como eu disse, tem 3 anos, então eles devem ter então, é a primeira habilidade de leitura e escuta. Pode trabalhar também, por exemplo, a leitura em voz alta, para que eles possam ouvir a própria voz. E vocês vão começar a perceber como os eixos se casam. Porque, por mim, uma leitura em voz alta, você também trabalha a escuta, você escuta ali a sua própria voz, trabalha a entonação, mas você também trabalha a oralidade do aluno. Então... Então, os eixos, eles são como as partes do nosso corpo. Elas estão, cada uma tem a sua função, mas elas estão interligadas. Meu braço se mexe, o meu cérebro mandou mensagens. E assim vai. Então, é isso que é interessante observar, que esses eixos, eles são todos interconectados. Tá bem? O próximo é a oralidade. A oralidade, ela enfatiza, né, a valorização de textos da tradição oral. Hoje temos aquele rapaz, Braulio, que participa de um programa de TV. Ele é bem famoso entre os jovens. Ele tem textos muito bacanas, muito pertinentes, muito atuais. E ele é uma figura que nós podemos dar para exemplificar. Ele é uma figura que todos conhecem, né? Então, ele tem, sim, uma valorização ali da tradição oral lá do Nordeste, né? Porque ele não perdeu ali todo o teor do estilo que ele segue. É, podemos trabalhar a organização de texto escrito, como eu acabei de dizer, né, sobre a leitura, as relações entre a fala e a escrita. Então, por exemplo, entre o geralidade, vou pegar lá, na tirinha do Chico Bento, mesmo uma história completa ali da Santa Mônica, em quadrinhos, e trabalhar essa questão de uma narrativa, quando eu caracterizo o personagem e fala, né, utilizando a variedade linguística da região onde ele mora, eu valorizo o texto. Porém, se eu usar isso num texto dissertativo, dependendo da forma ali como eu utilizo, se não for muito exemplificado, que eu estou falando de variação linguística, esse texto já não tem o mesmo olhar, a mesma valorização. Então, essas relações entre a fala e a escrita também trabalhadas na oralidade. A produção de textos orais, hoje eles são uma geração que amam os textos orais. Eles são fissurados em alguns youtubers, em algumas pessoas famosas aí que fazem lives conversando, e que falam de assuntos variados, produtos e serviços, como se utiliza uma ferramenta. Então, a produção de textos orais para eles, muitas vezes, é muito mais fácil. Você vai ter, inclusive, alunos aí em alguma situação, por ser portador de necessidades especiais, ou por alguma falha aí no percurso, ele não teria total domínio da língua escrita, mas geralmente ele tem produtividade, ele tem comunicação e ele consegue desenvolver. Então, é uma forma também de avaliar o aluno que tem um outro perfil. E também a compreensão de textos orais. Então, olha que bacana a oralidade. Aí, como exemplo, tem uma habilidade do sétimo ano. A habilidade é reconhecer em textos de diferentes gêneros as variedades da língua falada. O conceito de norma padrão
tenho preconceito nenhum. Claro, porque assim, dentro de uma mesma habilidade, nós temos três coisas: as variedades linguísticas, norma padrão e preconceito linguístico. Então, muitas vezes, com uma imagem ou com um texto, não vou ter todos os itens, posso ter um ou outro. Escolhi um, escolhi um texto grande, escolhi um pequenininho para ficar balanceado. É uma charge, né? O gaúcho e o mineiro. E o gaúcho diz: na minha terra só tem macho. Para mim, faltou um che aí. E aí o mineiro diz: olha, na minha terra é metade macho, metade fêmea, e nós tá achando é bom demais. Então, olha que interessante. A gente encontra a variedade linguística, principalmente a de mineiro, com palavras bem específicas, como bom, demais, olha, né, que são bem específicas. E temos também a questão da norma padrão. Então, às vezes, com um texto bacana, atual, é possível trabalhar e trazer a realidade deles. A variedade linguística é um assunto que, quando a gente trabalha com os alunos, Mauá é uma cidade dormitório. E em Mauá, Rio Grande, nós temos muita gente que veio de fora, que não é, daqui, né, que não é nascido aqui. Às vezes, os alunos até são, mas a família com você conversa veio de diversas regiões do Brasil. Então, é bem bacana, é um assunto que eles gostam, eles dão exemplos. É muito bacana nesse trabalhar. Vamos para a próxima eixo, a produção textual. Então, o que a produção textual vai enfatizar? Desenvolvimento de estratégias de produção. Então, como eu disse, lá no momento em que eu falei da leitura, quando no sexto ano, eu explico para o meu aluno que uma história narrativa só começo e fim, mas que ela tem um enredo, que é formado por uma situação inicial, um conflito, desenvolvimento, desfecho. E ele entende esse processo do texto que você lê, com aquele que você compartilha, ele começa a produzir textos seguindo esses esquemas. E assim vai para todos os tipos, por exemplo, a notícia, a característica do primeiro parágrafo, para chamar a atenção do leitor, já coloca em detalhes o que, como, onde, com quem, quando aconteceu o fato. Do segundo parágrafo em diante, que começa a contar exatamente o que aconteceu, uma forma de chamar a atenção para que o leitor termine de ler o texto, né? Um próximo tópico aí é o domínio dos conhecimentos linguísticos, porque quando ele escreve, ele vai mostrar o domínio que ele tem, né? De ortografia, de gráfica, de pontuação, né? Do uso aí das palavras, como o seu semântico, semântico, e se ele usa fora, você também observa que ele sabe usar fora do campo, né? Criando ali uma figura de linguagem, e também contempla a dimensão sociodiscursiva. Por quê? A BNCC, ela prevê isso, disso crítico. Então, mesmo numa narrativa, o aluno já tem isso, para despertar o senso crítico, para que o senso crítico dele seja trabalhado. Na verdade, as habilidades da BNCC, elas são relacionadas com disciplinas. Lá em história, o aluno vai aprender sobre a guerra do Paraguai. E ele vai aprender a visão do brasileiro e a visão do paraguaio. Ele vai contar e tomar a sua opinião. Então, na verdade, uma portuguesa é tão abrangente que dá para nós trabalhar em todas as áreas. E na produção escrita, você percebe se o aluno é um bom leitor, se ele assiste séries, se ele tem acesso, claro que não agora na pandemia, mas se ele tem acesso a fazer parte de culturais, tudo isso você percebe em um texto. Pela riqueza das informações que ele consegue carregar. Como exemplo, nós preparamos aqui uma habilidade do oitavo ano. Utilizar, ao produzir diferentes gêneros textuais, conhecimentos linguísticos e gramaticais. Esse daqui é um exemplo que eu e as colegas já usamos esse ano, no comecinho do ano. Ele estava na escola, nós usamos com o oitavo e uma primeira de novo ano. E só para exemplificar. Né? Eu gosto bastante desse texto da Carlos Drummond, chamado Quadrilha, que todos conhecemos. E aí, na internet, nas redes sociais, eu localizei essa imagem, né, do Zaki Magese, acho que é assim que se pronuncia. E é muito interessante, esse é só para exemplificar, né, o que eu fiz quando apliquei essa habilidade para os meus alunos. Eu mostrei e depois eu solicitei que eles escolhessem outro texto e que fizessem aí uma escrita
nos codes deles. Eu vou ler, vocês vão entender. Primeiro texto, fundo branco. Quadrilha. João amava Tereza, amava Maria, amava Joaquim, amava Lili, que não amava ninguém. João foi para os Estados Unidos. Tereza para o convento. Raimundo morreu de desastre. Maria ficou para a tia. Joaquim suicidou-se e Lili casou com Joaquim Fernandes, muito indignado na história. Esse texto é bastante conhecido, diversos materiais pedagógicos que a gente, o professor de português, utiliza ao longo da carreira. E aí, olha só que bacana o que o autor fez do outro. Ele escreveu fazendo bem na realidade. Eu achei que foi muito bacana. João amava Tereza. Ele via fotos de Raimundo e seguia todos os posts de Maria. Eu adorava conversar no WhatsApp com o Joaquim, que achava perfeita a vida fotográfica de Lili. E, na verdade, era uma solitária. João foi para os Estados Unidos. Tereza deletou sua conta. Raimundo criou um perfil feito para continuar seguidor. Maria bloqueada. Joaquim sentiu-se invisível. Lili cansou de falsificar a felicidade e, às vezes, está no simples encontro real. Então, olha que interessante, né? Ele fez aí a escrita, ele produziu um outro gênero textual, não é poema, como primeiro. Mas, se a gente observar com um olhar mais bem, a gente percebe que muitos elementos, além ali dos nomes das pessoas, ele não teve. Por exemplo, no primeiro texto, nós temos ali o preferido perfeito, né, que mostra ali uma continuidade no passado. Amava. Né? E no outro texto, nós temos também amava, curtia, seguia, adorava, achava. Então, ele não tem no texto o mesmo tempo verbal. Depois, no texto original, né, no caso do texto do Carlos Drummond, ele muda para o pretérito perfeito, ações concluídas. Né? Então, ele diz, foi. Morreu, ficou, suicidou-se, casou. E no outro texto, o autor faz a mesma coisa. Ele lhe diz, deletou, criou, foi, sentiu, se cansou. Então, olha que interessante, como inclusive os tempos verbais utilizados foram mantidos. Ele conseguiu aí agregar informações. Então, qual a sua sugestão? Pegar textos, mesmo eles, dá para trabalhar também a interpretação, a intertextualidade entre eles, mas levou o aluno a produzir diversos gêneros textuais. Ele tem que perceber como a atividade da professora Márcia, um texto contra o estado de exercício, a proposta é que virasse um texto jornalístico. Isso é muito interessante. A BNCC, prevê aí esses quatro textos que nós estamos enfatizando em bem, ela prevê que o aluno tenha contato com textos principalmente literários, artísticos, jornalísticos, cedo, que isso não fica apenas para o ensino médio. Então, esse contato do aluno com texto literário é muito bacana. E tem aí uma sugestão de como trabalhar essa habilidade aí de 8º ano. O último eixo é a análise linguística e semiótica. Como eu disse antes, todos... Esses eixos, eles se relacionam entre si. E vocês vão perceber que eu estou trabalhando uma habilidade, outra aparece junto. E é assim que funciona. A análise semiótica, elas enfatizam a caracterização e inflexão sobre os gêneros e suportes de texto. Então, o aluno refletir sobre o público-alvo, a que se define, a intencionalidade de determinado texto, o uso, né, de recursos expressivos, como pontuação, como uso de coletivos, uso de figuras de linguagem, figuras de pensamento, a aprendizagem das convenções gramaticais, das regras e normas que nós temos, e o domínio tanto do sistema alfabético quanto das normas do sistema ortográfico. Então, a semiótica, ela prevê aí esse mundo multifacetado, que você pode trabalhar memes, eles usam muito ali para mudar mensagens, né? Agregado a todos os conhecimentos ali de linguística e gramática. Como exemplo, uma habilidade de manual, analisar os efeitos do sentido provocado pelo uso de figuras de linguagem e texto de diferentes gêneros. E aí, nós escolhemos, né, uma imagem, já tinha essa frase ali na internet, decidimos não ter, nem toda palavra é o que tinha que diz. E aí, na plaquinha, pode ser. Preciso salgar os pés para adoçar a alma.
Então, olha que bacana. É, na internet, há muitas imagens que você pode explorar as figuras. No caso, aqui nós temos uma antiga, né? Salgar, adoçar. É, e existem aí diversas imagens. Músicas também, nós podemos encontrar muito essa habilidade. É, música é um recurso que eles gostam muito. Mesmo que as músicas dele não façam ali parte daquela realidade dele, eles acabam gostando, porque ela tem outras questões, né? O formato de rima, rimas internas, rimas paralelas. Eles gostam bastante, é bacana também para se explorar, tá bem? Agora, eu passo a palavra para a Rose, para ela continuar aí com o ensino médio. Até já. Rose? Muito bem, pessoal. Achei muito interessante essa atividade do... com o texto do Carlos Drummond de Andrade, você percebe que ali foi desencadeado todos os eixos possíveis. Né? A questão do menino mostrar que reconhece a norma, né, da gramática foi muito interessante, que ele usou o mesmo tempo verbal, tá, em todos os momentos e fez uma paródia, né, digamos assim, entre aspas, né? Uma paródia muito interessante do texto do Carlos Drummond de Andrade, ok? Então, vamos continuar agora falando das habilidades essenciais, né? A SEDUC, ela enviou para nós, né, uma planilha com habilidades essenciais a serem contempladas no primeiro bimestre, tá? Agora nós vamos ver como podem nortear os trabalhos com o ensino médio. Eu já falei para vocês, né, que nós não podemos, né, nos dispor a realizar qualquer trabalho, seja no ensino fundamental, seja no ensino médio, sem observarmos as habilidades. Porque as habilidades elas vão dizer exatamente onde precisamos atacar, o que precisamos ensinar, tá? De que maneira precisamos ensinar, ok? Pode passar, Thaís, por favor. Eu coletei apenas duas, né, aqui do ensino médio. Vocês vão ver que o ensino médio é um pouco diferente do ensino fundamental, tá? Por quê? Porque o ensino fundamental já tem o currículo novo, né, com toda aquela parte inovada, renovada, e o ensino médio nós ainda estamos usando o currículo vigente, que é aquele currículo da capinha preta e branca, tá? Para quem ainda não viu, é interessante que... e retomem, tá, o currículo lá do ensino médio. Tá? Nós vamos ficar sempre com as práticas de linguagem, que são práticas de leitura e escrita, tá? Na primeira série, no primeiro bimestre da primeira série, sempre práticas de leitura e escrita. Nós temos o descritor da primeira habilidade que você encontra lá na página 79 do currículo. Reconhecer os elementos básicos da narrativa literária. Tá? E nós temos ali como objeto de conhecimento trabalhar o quê neste percurso? Os efeitos de sentido. Tá? Quando a gente trabalha literatura, nós vamos atacar diretamente na questão do sentido. Né? Por isso que o Antônio Cândido ele diz que a literatura é um direito. Por quê? Porque a literatura ela desperta os nossos sentidos. Né? A literatura nos faz mais humanos, mais compreendedores do mundo que nos cerca. Tá? Por isso que é muito importante nós trabalharmos a literatura. Tá? A habilidade do bimestre aí depois, né? Ainda. É, relações de conhecimento sobre gênero do texto e antecipação de sentido a partir de diferentes indícios. Então, esse descritor desta habilidade do ensino médio, né, ela poderá nos direcionar para trabalhar essas duas formas, no percurso e no bimestre. Tá? Neste percurso, nós vamos o quê? Nós vamos desencadear os efeitos de sentido. No decorrer desse bimestre, o que o nosso aluno precisa dominar? As relações de conhecimento sobre o gênero do texto e antecipação dos sentidos a partir dos diferentes indícios. É o desconfiômetro em relação à leitura. Sabe quando você lê alguma coisa e você diz assim, olha, eu não entendi muito bem, eu vou ler de novo. Os nossos alunos precisam ter acionado esse desconfiômetro, para que eles leiam novamente e tentem entender na profundidade aquilo que eles leram. Né? E não simplesmente, ah, eu já acabei de ler, só que eu não entendi nada. Geralmente eles fazem isso. Né? Os adolescentes falam assim.
Tá? Mas vamos fazer com que eles leiam, leiam novamente, entendam, descubram, se aprofundem naquela lição. Isso é o quê? Isso é buscar os efeitos de sentido. E a literatura é um dispositivo que nos leva a esse caminho, nos leva por este caminho, nos conduz por este caminho de uma forma bastante eficaz, ok? Outra habilidade que nós vamos destacar aí no... Deixa eu tirar aqui o meu cursor. Ele está tampando aí a descrição do escritor. Vamos ver se ele some aqui. Tá? Então, vamos lá. Pera. Vamos lá. Relacionar linguagem verbal literária com linguagem não verbal presente nos textos literários. Eu já disse para vocês, acho que foi no ATPC passado, que os nossos alunos têm uma grande dificuldade de relacionar linguagem verbal e linguagem não verbal. Imagina quando essa linguagem verbal, né, for uma linguagem literária para fazer relação com uma linguagem não verbal. Né? Nós vimos aqui excelentes exemplos que a Thais mostrou, né, do diálogo que existe entre todas as linguagens. Né? A habilidade do percurso diz o quê? Estratégias de leitura e textualização. Vocês vão perceber que a leitura é primordial. E as habilidades do bimestre, nós vamos descobrir o quê? Nós vamos desencadear e desenvolver o quê? Os aspectos linguísticos específicos da construção da textualidade. É, conforme o gênero que nós vamos construir, que o nosso aluno vai construir, ele precisa saber que discurso ele vai usar. De que maneira ele vai se dispor da gramática? De que maneira ele vai se dispor da pontuação? De que maneira ele vai se dispor das concordâncias? Então, ele vai desencadear na mente dele uma série de dinâmicas relativas à língua para que ele escreva e produza aquele texto, compõe aquele texto da melhor maneira possível. Vamos adiante, Thaís, por favor? Na segunda série do ensino médio, aí nós vamos ver um pouquinho diferenciado, né? Também a prática de linguagem está relacionada à leitura e escrita, tá? O primeiro descritor está lá na página 90 do nosso currículo. O segundo também, vocês vão ver aí. Eu marquei aí para que vocês não fiquem perdidos e que a gente vai lá e ache, né, aquilo que está procurando. Distinguir notícia de artigo de opinião é algo que os nossos alunos têm grande dificuldade. Você viu que a Márcia, ela trabalhou uma notícia. A partir daquela notícia, dá para escrever um artigo de opinião? Dá sim. Né? Seria uma transposição de gênero, só que com um trabalho intenso do professor junto aos alunos. Né? E da mesma maneira que a Thaís, que a Márcia fez, né, fazendo transcrever a notícia, o conto, transcrever do conto uma notícia, seria interessante também, né? Trabalhar uma notícia e, a partir dessa notícia, escrever um artigo de opinião. Geralmente, os artigos de opinião, eles nascem assim, né? Se vocês se depararem com os articulistas do Estado de São Paulo, da Folha de São Paulo, eles pegam uma notícia bomba daquela semana, né? E, a partir daquela notícia, é que eles vão escrever o seu artigo de opinião. No objeto de conhecimento, nós temos o seguinte, olha ali, estratégias de leitura e textualização, isso é extremamente importante, tá? E depois, nas habilidades do bimestre, os aspectos linguísticos específicos da construção da textualidade. Como eu já disse para vocês, cada gênero tem as suas especificidades, ok? Outra habilidade é relacionar, né, em artigos de opinião e anúncios publicitários, opiniões, temas, assuntos, recursos linguísticos, identificando o diálogo entre as ideias, embate dos interesses existentes em sociedade. Então, é uma habilidade bastante complexa, né, que vai envolver vários gêneros. Tá? Então, nós vamos ver que nós caminhamos com alguns gêneros no ensino fundamental, né, geralmente agrupados em cada série ano, né? No sexto ano, a predominância de tal gênero, no sétimo ano, a predominância de tal gênero. Só que no ensino médio,
todos estes gêneros precisam ser conhecidos dos nossos alunos para que eles consigam desenvolver uma habilidade como essa, né? Relacionar em artigos de opinião e anúncios publicitários, olha aí, opiniões, temas, assuntos, recursos linguísticos, identificando o diálogo entre as ideias e o embate de interesses, é o desconfiômetro que a leitura nos fornece, né? Eu li uma determinada coisa, mas qual é a ideia dessa pessoa? Né? Muitas vezes a pessoa é bastante ambígua no início, né? Só que ela tem que chegar a um ponto comum, a um ponto, ela tem que tender para uma determinada opinião, né, naquilo que ela escreveu. Tá? Então, o nosso aluno ele precisa ter esse desconfiômetro leitor para que, quando ele ler algo, ele entender exatamente e fazer uma leitura do entorno, porque toda leitura tem a sua função social, e fazer uma leitura do entorno daquilo que ele vive para entender melhor aquilo que ele está lendo verbalmente. Né? As habilidades do percurso continuam sendo estratégia de leitura e textualização. E a habilidade do bimestre ela vai estar focada no texto argumentativo. O artigo de opinião é argumentativo. Dentro de uma notícia, eu posso ter um argumento? Posso sim. Eu posso encontrar narração, argumentação dentro de uma notícia. Tudo depende da tendência e do estilo do meu escritor, da pessoa, do repórter ou do jornalista que escreveu aquele anúncio, aquela notícia, ok? Mais um pouquinho, Thaís, por favor. Na terceira série, continuamos com prática de leitura e escrita. Vocês vão perceber que o currículo gera em torno disso. Não tem sentido, né, como eu sempre digo para os professores, estou dizendo para vocês novamente, não tem sentido uma escola que não trabalha leitura e escrita. A nossa função primordial na escola é essa, trabalhar leitura e escrita. Que o nosso aluno possa sair não tendo grandes expectativas na vida, mas se ele souber ler bem e escrever bem, ele vai criar possibilidades para a sua vida em sociedade. Isso é muito importante. No descritor, localizar e interpretar informações em um texto para apresentar uma opinião e construir uma argumentação. Nas habilidades do percurso, de novo, estratégia de leitura e textualização. Nas habilidades do bimestre, construção de opinião e argumentação. Um dos textos mais difíceis de se compor é o texto argumentativo. Né? Por isso que nós temos muita dificuldade, os nossos alunos de todos os âmbitos, têm muita dificuldade em escrever argumentação. Um TCC é uma argumentação. Uma dissertação de mestrado é uma argumentação. Você vai convencer as pessoas de que aquela sua ideia, né, muito bem baseada, muito bem sedimentada, com muitas referências, ela é uma ideia plausível. Ela é uma ideia para se pensar, que pode ser colocada na mesa. Isso é argumentar. E eu só argumento quando eu tenho fundamentos. Falei do Karnal a princípio, né? O Karnal, ele argumenta muito bem, ele expõe muito bem, porque você percebe que ele está cheio de fundamentação. Então, todo professor que se preza, ele tem fundamentações. E é isso que nós vamos passar para os nossos alunos. As coisas não acontecem por acaso, né? As notícias não caem do céu. Os pareceres, as ideias, as concepções, elas não caem do céu, né? A cultura não cai do céu. Rose, desculpe interromper, mas me parece que gravou. Pessoal, vamos aguardar um pouquinho. Aguardar. Rose, desculpa, travou. Você estava terminando ali no terceiro do ensino médio. Isso. Vou encerrar meu microfone. Na última habilidade ali nos objetos de conhecimento. Travou. Travou. A sua
A sua última fala do último quadro, tá bom? Vou fechar meu microfone. Posso continuar? Sim, pode continuar. Muito bem. Então, nós falamos aí da questão da argumentação. Eu estava citando o Karnal como um grande argumentador, muito bem fundamentado, né? E é isso que nós precisamos trabalhar com os nossos alunos. Argumentação. É poder argumentativo. Não a partir do senso comum, mas a partir, né, de boas fundamentações, ok? Pode passar, tá aí, mais um pouquinho. Então, vocês tiveram aí, vocês viram que a Márcia, né, passou para vocês, para os alunos, né, para os alunos naquela atividade que ela pede para os alunos, ela dá a sugestão de 3 contos do Machado de Assis, né, que é o enfermeiro, os braços e o outro é... Né, e tem um outro... terceiro conto também, que ela pede, né, para que cantiga de esponsais. Né? Então, são esses 3 contos. O enfermeiro, cantiga de esponsais e uns braços. Tá? Eu achei por bem pegar o enfermeiro. Nós temos aí um trechinho do enfermeiro, que eu acho que eu não vou conseguir ler porque eu estou com o celular. Deixa eu ver se assim fica maior. Deixa eu tentar ler aqui. Rose, quer que eu leia? Pessoal, eu estou falando. É porque no meu PC caiu. Eu estou com o celular, a letrinha é muito pequenininha. Leia para a gente. Eu vou ler. Está com delay ali. Está com delay. Está com delay. Está com delay. Aí. Vila, mas notícias do homem. Alô, Thaís? Thaís, eu vou ler, tá? Tá bem, Jorge. Pode ler. A vila, notícias do coronel. Ninguém o aturava. Ele gastava mais enfermeiros que remédios. A 2 deles quebrou a cara. Respondi que não tinha medo do Tissã. E depois, que me confirmou as notícias recebidas e reconheceu caridade. Segui para a residência do coronel. Achei-o na varanda. Estirado. Pôs em mim 2 olhos de gato que observa. Depois, uma espécie de riso maligno. Alumina-lhe as feições, que eram duras. Afinal, disse-me que nenhum dos enfermeiros que tivera prestava para nada. Dormiam muito, eram respondões, e andavam ao faro das escravas. 2 eram até gatunos. Você é gatuno? Não, senhor.
Então, nós tivemos aqui, pode passar, Thaís, por favor. Nós tivemos aqui um aperitivo. Thaís? Oi, Rose, estou ouvindo. Pode passar, tá? Perdão. Nós tivemos aqui, pessoal, um aperitivo do conto O Enfermeiro, de Machado de Assis. E eu sugiro para vocês também aí um filme maravilhoso com o Nachtigal e o Paulo Altran, tá? Que são atores fabulosos. Tem o link aí para vocês, vocês podem ver. Só que não passem para os alunos antes esse link antes que eles leiam o conto na íntegra, tá? Por favor. E vocês da mesma forma. Quem não leu ainda esse conto, leia o conto primeiro. Depois veja o filme, tá? Pode passar, Thaís, por favor. Mais um pouquinho, pode passar. Chegamos na nossa atividade, né? O que nós propomos para vocês, né, para o próximo ATPC? Preparar uma aula a ser transmitida virtualmente, contemplando a habilidade sugerida abaixo, já do segundo bimestre da primeira série, tendo como base o enfermeiro do Machado de Assis. Tá? Qual é essa habilidade? Olha ali, eu digo que nós temos que nos nortear sempre pelas habilidades. Distinguir as marcas próprias do texto literário e estabelecer relações entre o texto literário e o momento de sua produção, situando aspectos do contexto histórico, social e político. Então, o que nós vamos fazer com o texto do Machado de Assis? Na verdade, nós vamos contextualizar o Machado de Assis, nós vamos contextualizar a narrativa dele, que século era, que ano era, né? Nós percebemos, e que lugar, né? É onde, quando, quem, por quê, tudo aquilo, né? Que existe numa narrativa. Quem está vivendo essa narrativa? O que acontece ao final da narrativa? Como isso era visto lá, né, no século XIX, e como a atitude do enfermeiro é vista agora. Então, eu quero que vocês montem uma aula virtual com seus alunos, abordando todos esses aspectos, olha lá, distinguir marcas próprias do texto literário, estabelecer relações entre o texto literário e o momento de sua produção. Tá? É uma das habilidades mais complexas que nós temos. Por quê? Porque ela envolve outros estudos. Ela vai envolver todo um estudo histórico, um estudo temporal, um estudo de lugar, um estudo geográfico. E tudo isso nós sabemos que os textos de Machado de Assis são muito ricos nessas descrições, tanto de temporais quanto locais. Ok, pessoal? Muito bem. Eu me despeço agora de vocês neste momento, aguardando a atividade de vocês, esperando que vocês produzam muito para os seus alunos, tá? E criem, de fato, uma aula virtual bastante interessante para os meninos. E eu passo a palavra para a Thaís se despedir de vocês também neste momento. Ok, Thaís? Vamos lá. Oi, pessoal. Voltei. Vamos apenas... Relembrar algumas coisas ditas aqui pela Rose e por mim nesta manhã. Os quatro eixos da prática de linguagem, então, são oralidade, a leitura e a escuta, a escrita e a semiótica e análise linguística. Atualmente, o ensino de língua portuguesa, ela enxerga o texto como objeto central de estudo, a partir do qual se trabalham esses quatro eixos e as habilidades e os conteúdos gramaticais e textuais, enfim. É importante ofertar o contato com diversos tipos de texto. Então, para trabalhar uma notícia, eu não preciso falar só de COVID-19. O aluno já está saturado desse assunto, que é importante, sim. Mas olha que bacana trabalhar um texto literário e transformá-lo numa notícia. Você trabalha, inclusive, a criatividade. É muito interessante. Nos anos finais do ensino fundamental, a BNCC visa consolidar o aprendizado iniciado nos anos finais
e aprofundar a aprendizagem ao longo de todos os anos até o final do ensino médio. A língua portuguesa dialoga com todas as disciplinas, então é muito fácil você desenvolver aí um trabalho interdisciplinar, ainda mais agora, em época de pandemia. Eu, como professora de língua portuguesa, sempre gostei de trabalhar com arte, educação física, história e geografia, sempre gostei muito. E o planejamento de cada roteiro de estudos, mesmo que seja do material do aluno, tem se basear e permear os quatro eixos aí nos mediadores. Então, aí um reforço de tudo que foi dito. Existem alguns cursos disponíveis que já foram falados lá no planejamento que pertencem ao MEC. Esse é o endereço, avamec.mec.gov.br. Eu linkei quatro que tem a ver com a nossa área do conhecimento. Mas existem vários cursos. Vocês naveguem, existem os próprios do MEC, existem de parceiros que ficam dentro dessa página. É bem fácil de acessar, eles são bem bacanas. Eu gosto muito de matemática. E eu fiz os de computacional, achei super interessante. E super se relaciona com a atualidade, com o ensino à distância. Então, é muito bacana, vale a pena visitar e conhecer. Coloquei ali a carga horária de cada um. Alguns você consegue fazer em 2 dias. Então, é bacana, não são obrigatórios, são só sugestões para quem tiver interesse em aprofundar aí os aprendizados, tá? Por fim, né, um reforço de que na elaboração desses roteiros, então, é importante também pensar nas aulas do centro de mídias, ainda está havendo aí uma adaptação, mas o projeto é que os planos de aula do centro de mídia sejam disponibilizados antes para que a gente possa fazer essa relação entre as habilidades e os pontos trabalhados na aula. E isso também tem que ser articulado com as habilidades elencadas como essenciais, aquelas que você verificou, como dito na APPC passada, se a sua escola precisa rever, aprofundar, acrescentar outras. E articular isso com o material que você tem disponível lá do CAPE. A próxima tela era a que todos estavam ansiosos. Ontem saiu um comunicado, né, da COFEB, do dia... Minto, foi no dia 11, é que eu vi no dia 12 de manhã. E ele deu ali alguns detalhes, mas assim, pouca coisa. Então, ele disse que as provas da APES devem ser realizadas até 29 de maio, que o professor pode capturar lá pelo Google Classroom, pelo WhatsApp, pela ferramenta que ele utiliza, as respostas que o aluno, né, deu para cada questão, que isso vai ficar aberto para digitação, e que os alunos que não realizaram a prova farão aí uma revisão dessas aprendizagens, e uma compensação, digamos, dessas ausências no retorno. Então, isso daqui, na verdade, não tem nenhuma novidade em relação ao primeiro documento orientador que saiu no primeiro dia do replanejamento. Ele apenas reforça alguns pontos que foram à fala do secretário durante os 3 dias de replanejamento. Não cabe a nós, nesse momento, discutir se isso é funcional, se não é. Né? A informação que nós temos é que a prova deve ser aplicada até essa data e os dados coletados. Como serão tratados esses dados? Se serão feitas ações do MR? Isso vai ser discutido lá na prova de MR. Eu não coloquei o documento que eu fiz um corte, só logo abaixo dessa fala. Tá bem? E por fim, aí os informes gerais, então. O documento COPED do dia 11, ele atualizou alguns links. Então, ele fala isso da AP que eu acabei de dizer. Ele deu fez pequenas correções nas habilidades, uma coisinha ou outra que tinha erro. Algumas disciplinas não continham algumas séries, então eles arrumaram.
E para quem tem outras dúvidas, eles também falam de calendário, uso das plataformas digitais, o diário digital, o caderno do aluno, o caderno do professor. Então, é bem bacana visitar esse documento. Os professores coordenadores de vocês já receberam no grupo de coordenadores os links, devem ter encaminhado. É, na semana que vem, no dia 20, o foco da nossa PPC vão ser os anos finais do ensino fundamental. Por isso que a lição de casa ela vai ser para 15 dias, tá? Porque ela é do ensino médio. É, a Rosi, eu percebemos que uma hora e 30 não é tempo suficiente para falar das sete séries e anos diferentes. Nós dividimos na próxima PPC, tá? Então, tem as datas ali. Semana que vem, o foco é ensino médio. Na semana seguinte... Aliás, desculpa, eu errei. Semana que vem, o foco é ensino fundamental. E na semana seguinte, o foco é ensino médio. Isso não significa que vocês não devam assistir. Também porque o aprendizado nunca é demais. É a nossa área de trabalho. Tá? O link da atividade vai ser disponibilizado na descrição desse vídeo. Então, vocês entrem lá na descrição, tem o link bonitinho, vocês vão poder entrar e responder ali um breve questionário e anexar a atividade solicitada pela Rose. Tá bem? Finalizei aqui a apresentação. Rose, gostaria de dar um tchauzinho. Tchau, pessoal. Até a próxima. Tenha uma boa semana. Tchau, gente. Fiquem com Deus. Até semana que vem. A gente se vê. Foi um prazer estar com vocês. Tchau, Rose, minha parceira. Tchau. Até mais. Até.